Salve, salve, rapaziada! Hoje estaremos mostrando a vocês como fazer a missão Carga Desconhecida. Se você gostar do vídeo, deixa o likezão, ative o sininho para não perder nada. Se quiser jogar comigo aí, deixa aí embaixo nos comentários aí. Deixa nos comentários aí qual missão também vocês estão agarrado aí, pra gente estar tentando fazer junto aí, beleza? Estarei mostrando aí passo a passo de como vocês vão encontrar a carga do contrabando do navio naufragado lá em Almazara e depois em Ashik Island, beleza? Deixa aquele likezão pra dar aquele apoio. Beleza, bora. Já vamos brotar aqui no Almazar aqui. A gente vai precisar de pegar o jet ski aqui. Estarei marcando o jet ski aqui logo no início aqui pra gente estar tá pegando. Fica bem mais fácil. Melhor que ir pela avenida aqui, ó. A gente tá com muito player aqui. E os players estão atrás de kill bolado aqui nesse DMZ. Tá doido? Os caras nem faz a missão deles. Nem deixa fazer a sua. Então, evitar eles. Ou você faz que nem eu, vou pegar um snipe aí, enfim. Eliminei um squad aí com a snipezinha. Beleza, já vamos estar indo no primeiro ponto nosso aqui. Navio vermelho bem lá na frente. Estarei marcando pra você ver. Ali, logo no início aqui tem um navio. E já dei uma olhada no mapa ali, parece que tem uns play, ó. Deu, quer ver? Vou puxar o mapa. Tem play aqui, ó. Ela dá uns tiros ali. Estarei mostrando onde está o primeiro pacote ali, né, contrabando. Ó, tem play ali, ó, certo. Então, vamos pegar aqui logo, porque se outra pessoa estiver fazendo essa missão aqui, você não consegue achar o pacote mais, beleza? Porradão que o bot me deu. Comeu umas três placas, só na porrada. É, aquele play aí vai atrapalhar a gente, hein. Ó, o pacote tá aqui, ó. Pegamos o primeiro. Na hora que eu ia marcar o cara, ó, o play ali, ó. Na hora que eu ia marcar a segunda, focar no meu jet ski. Ó. Esses caras, mano. Aí eles me ajudou, ó. Mas só que me roubaram, né? Mas me ajudaram. Aí eles me roubaram e me ajudou, né? Na verdade, né? A gente tá concluindo minha missão aí. Tava fazendo solo, então ele ficou ali atrapalhando ali. Aí dá pra gente concluir a missão ainda, beleza? Vamos pro segundo lugar aqui que tá o outro pacote. Deixa essa caixa aí pra eles aí, ó. Cara, os caras tão. Eles te matam, te roubam, mano. Ainda bem que ele me reviveu, né? Que teve um outro ali que não roubou e não me ajudou, né? Aí deu missão falhada aí. Já vamos entrar ali pela frente ali, pelo lado ali, ó. Do lado esquerdo aqui. Tô indo. Esse pacotinho tá bem no cantinho. Tem que olhar bem direitinho pra vocês não tá passando despercebido ali. Vamos entrar aqui, ó. E aqui já tá no cantinho, ó. Nesse cantinho aqui, ó. Tá vendo? Bem escondidinho. O segundo pacote vai estar. O terceiro, né? Vai estar bem aqui, ó. No meio. Nesse meado aqui dos dois navios naufragados. Debaixo d'água. Então a gente vai ter que fazer aquele mergulho tático ali. Rapaziada, se estiver te ajudando aí, deixa o likezão. Ativa o sininho aí. Se inscreve no canal pra deixar aquela moral pra gente. Estarei trazendo missões do DMZ aí. Deixa aí nos comentários aí qual missão você tá demorando fazer, a gente tá tentando fazer junto. Vai que é a minha também, eu tô demorando fazer, então nós ajudamos um ao outro, então, beleza? Aí o terceiro pacotinho tá aqui, ó, na ponteira aqui. Você desce de boa, mergulha, pega e só fazer extração agora. A gente precisa fazer extração e nós não podemos perder esses pacotes, beleza? Indo pra lá. Deixei marcado direitinho aqui. Aí, né, já pedimos o helicóptero aqui da extração. Ali deu uma treta braba, tive que dar um corte. É, nosso time ali bateu de frente com outro time ali. Aí foi dois capa ali, três, né? Aí eu fiz extração logo porque eu consegui pegar uma barra de ouro aí nessa. Uma barra de ouro ou foi uma caveira? Acho que eu consegui pegar uma caveira aí nessa beirada aí. O quartel não.
Não, parceiro, o cara falando que o parceiro dele. Aí, ó, a gente já dropou. Pensa na sorte, a gente já dropou no navio naufragado. Então vai ficar bem mais fácil. A gente tá completando a missão. Esse daqui eu pulei na água ali, mas acho que não. Esse, porque eu fiquei confuso. É o outro navio que é debaixo d'água. Eu pulei aqui só pra ver se tava aqui debaixo d'água, mas não é aqui. É ali na frente. Ó, eu pulei aqui, procurando, ó, o pacote. Mas é no outro navio que o pacote fica debaixo d'água. Aí eu dei uma volta aqui procurando. Porque costuma mudar, né? De lugar. Aí eu procurei. Não vi que tava ali. Ah, ele tá lá atrás o pacotinho. Vou dar uma volta aqui. Bom que eu dou uma loteadazinha. Peguei, achei um colete 2 aqui. Rapaziada, se essa missão aqui você consegue fazer. Dependendo se você seguir essa dica aí, vocês conseguem fazer ela solo aí. De boa. Só evitar os players. Que aqui em Janchica aqui fica muito play camperando, então tem que evitar o máximo aí. Porque se... Aí, o pacote tá aqui, ó. Achei A coisa marcação boa. aqui, deixei marcadinho pra vocês verem. A gente já faça uma vai pro extração com outro. esses objetivos para Achamos até uma assegurar o chave ali do progresso da fazendeiro. missão da facção. A gente já vai direto no outro navio. Falta só mais um pacote pra gente conseguir concluir a missão. A gente tem que fazer a extração, na verdade, né, pra concluir. Pegamos aqui. Aí o outro pacote está debaixo d'água, ó. Marquei ele para vocês verem. Tem coisa boa aqui. A gente vai estar pegando ele aqui. Tá no meio do navio certinho. Pegamos. Esse aqui tá trancado. Certinho. Agora a gente precisa fazer extração para dar a missão concluída aí pra gente. Beleza? Já vou marcar a extração, ó. A extração tá num lugar bem perigoso, que é aqui no meiado aqui, ó. Aí eu fiquei meio. Aí eu chamei o helicóptero, fiquei bem escondidinho ali. Rapaziada, se te ajudou, deixa o likezão. Se inscreva no canal para dar aquele apoio. Deixa aí nos comentários aí o que você achou. Qual missão você quer ver aqui que eu trago pra vocês. Se eu estiver no mesmo escalão que vocês aí, beleza? Tamo junto, valeu rapaziada, tamo junto. Fui, abraço.